E, bom, vamos seguir a sua trajetória, né, biográfica, profissional, acadêmica, mas começando, e é inevitável, falar da sua família, né? Até porque o seu pai, que eu tive o prazer de ser aluno no finalzinho da carreira dele de professor, Jeter Ramalho, é um personagem muito importante também nesse contexto, né, das ciências sociais. Então, eu queria falar da sua origem, nascimento, família, primeiros estudos. Ok. Eu queria falar um pouquinho dos meus avós, porque eles têm a ver primeiro com o processo de migração, não é, para o Brasil. Meus avós, por parte de mãe, vieram da Espanha, da Galícia, vieram como migrantes para trabalhar na América Latina. Para o Rio de Janeiro. Não, vieram, na verdade, para Buenos Aires e terminaram saltando em Santos e ficaram. E a partir dali se estabeleceram no Brasil e tal, por parte de mãe. Pessoas muito simples, não é, que vieram ganhar vida aqui, não é, fugindo um pouco das condições de vida na Europa e tal. E por parte de pai, meu avô, por parte de pai, era operário têxtil do interior do estado do Rio. E depois de um certo período resolveu ir para um seminário protestante e virou pastor protestante, meu avô, né? Você conviveu com os avós? Convivia com eles e, inclusive, fui batizado por uma igreja protestante pelo meu avô, né? Minha avó era de origem, meus bisavós eram portugueses e também, enfim, então tem essa origem Portugal, Espanha e tal, mas pessoas muito simples e sempre tiveram uma vida com muita dificuldade, muitos percalços na vida, etc. A geração do meu pai, né, foi a primeira geração que conseguiu atingir para a universidade. Então, mas havia uma, digamos, uma economia doméstica, de modo que o filho mais velho, que foi meu tio, foi separado para fazer faculdade de medicina e virou médico, porque ele seria a pessoa que ia manter a família, né, por mais tempo. E o meu pai, como era o segundo filho, para ele foi destinado à carreira de odontologia, de dentista, por uma razão muito simples, porque o dentista se formava em 3 anos e ele podia imediatamente atender as pessoas e arranjar dinheiro, inclusive, para manter o meu tio fazendo curso de medicina e tal. Então tem essa história familiar. Minha tia terceira é professora, minha avó e meu avô depois tiveram um colégio e que davam aula de primeiro, né, hoje de primeiro grau e tal, ginásio e tal. Então tem essa história inicial, né? Então meu pai, por exemplo, trabalhou durante 20 anos como dentista no subúrbio do Rio. Teve uma trajetória bem sucedida como dentista, inclusive arrecadou, assim, digamos, recursos, né, para o resto da sua vida a partir desse trabalho. Mas uma coisa que ele tinha depois, quando se casou com a minha mãe Lucília. Lucília, recentemente falecida, foi preparada pelos pais para casar bem, né, e casou com meu pai, dentista, né, do bairro, né, de Bento Ribeiro, no Rio de Janeiro, no subúrbio do Rio de Janeiro, etc. Então, uma coisa que os dois sempre fizeram e que passaram isso muito fortemente para os filhos foi uma postura diante da vida, diante das injustiças do mundo, das desigualdades, sempre muito ativa, né? Muitas vezes, ou na maioria das vezes, em termos de caridade mesmo, né? Então, todos os dois participaram muito intensamente em eventos, em organizações da igreja protestante, que cuidava das pessoas mais pobres. Meu pai foi presidente de um abrigo evangélico da Pedra de Guaratiba, que existe até hoje, que recebia pessoas, crianças órfãs e tal, minha mãe também. Então, sempre teve esse lado da preocupação permanente em ajudar os outros e tal. Isso é uma coisa muito importante na minha formação, marcou muito eu e meus irmãos. E isso teve também
uma relação com a conjuntura, né, de quando eu comecei a pensar em opções de vida e tal, né? Porque isso coincidiu nesse período, né, com o período da pré-golpe militar de 64. E nesse contexto, meu pai, que trabalhava numa organização da Igreja Protestante, foi despedido com a acusação de ser subversivo, né? Logo em seguida ao golpe. E aí ele e minha mãe resolveram dar uma guinada forte na vida, foi uma coisa impressionante, que ele resolveu então abandonar gradativamente a profissão de dentista e resolveu fazer ciências sociais. Então ele entrou para a faculdade em 64 e, curiosamente, foi colega de várias pessoas que depois foram meus colegas, né, como Gilberto, Ivone. Quando falam dele como aluno. Exatamente. Colega. E tal. Agora... só mais uma coisa. Nesse período também, né, é importante falar que eu fui sempre incentivado a estudar em escolas públicas, né? Sempre estudei em escolas públicas e na época tinha uma espécie de um vestibular para o Colégio Pedro II, né? E era um verdadeiro vestibular. Tinham 10 mil candidatos para poucas vagas e tal. Eu fiz me preparei para ser aluno do Pedro II e virei aluno do Pedro II no início dos anos 60. Isso também teve uma influência grande na minha formação, porque não só o Pedro II era um colégio excelente, né? Um colégio de alto nível naquela época, eu considero que permaneça assim, ainda de bom nível, mas também é um colégio que teve uma participação muito grande no período pós-64, no movimento estudantil, etc. Então, coincidiu o movimento estudantil crescer depois do golpe, né, até 68, e o Pedro II era secundarista, eu e meu irmão estudávamos no Pedro II, do centro. E o Pedro II teve uma importância na vida da gente nesse sentido, porque, foi convocado pelos estudantes universitários para participar das passeatas, Então, o Pedro II foi nesse sentido interessante, muito interessante para mim. A gente participou muito nesse período de passeata, como, na verdade, com mais admiração por certas lideranças estudantis que tinha, mas participamos e, em um determinado momento, inclusive, um choque com a polícia, meu irmão foi baleado na perna e quase perdeu a perna, numa das passeatas que foi conhecida como a Sexta-feira Sangrenta. Foi um pouco antes da passeata dos 100 mil, que foi logo em seguida, né? Nós estávamos em frente à embaixada americana ali perto da Cinelândia e, enfim, aí houve um conflito e um guarda da polícia militar atirou na multidão e meu irmão foi baleado, né? Então, até mesmo nesse contexto, né, que podia ter tido um fim trágico e tal, os meus pais sempre foram muito solidários e em momento nenhum negaram, né, que a gente estivesse fazendo alguma coisa errada, alguma coisa assim. Então, é um pouco esse contexto, né? O fato do meu pai ter resolvido fazer ciências sociais em 64 foi importante também porque eu como adolescente, passei a conviver com alguns dos colegas dele na hora de fazer trabalho de grupo e tal. Então, me lembro muito da Ivone, do Gilberto, mas também da Margarida Moura, Eliana Cardoso, né, pessoas que faziam parte, né, dessa turma e que depois, né, acabaram sendo de alguma forma colegas e tal. E eu ficava muito admirado, né, daquele grupo jovem em volta do meu pai, né, que já tinha nessa época 40 e poucos pouco anos. Pouco mais, né, velhos que você, né? Exatamente, um pouco mais. Eu tinha 15, anos, né? A Ivone devia ter uns 17, 18, por aí, né? Naquela época e tal. Enfim, então, meu pai então se envolve com as ciências sociais, ele vira assistente do professor Evaristo de Moraes Filho na Faculdade Nacional de Filosofia e depois faz concurso e passa a ser professor do IFIX, né, e aí teve, enfim, uma trajetória de cerca de 10 anos
ou mais como professor, mas eu diria que o grande envolvimento dele político não foi como professor, foi como uma liderança no mundo protestante, e especialmente com relação à questão do ecumenismo, que foi uma coisa que ele espalhou pela América Latina inteira, etc. Teve uma ligação muito forte com o Conselho Mundial de Igrejas e tal. E a partir desse envolvimento que se criou o Centro Ecumênico de Documentação e Formação, que existiu, né, até o início dos anos 90, e que tem toda uma história que combinava assessoria, religião, enfim, pessoas ligadas à igreja com uma opção clara política de esquerda, e conseguiu reunir nesse conjunto também intelectuais, principalmente da área de ciências humanas, né, nesse grupo, para discutir como fazer, né, principalmente a questão de assessoria, né, movimentos sociais, etc, etc. Isso, para mim, foi uma coisa muito importante também, porque eu passei a participar disso no momento que entrei para o IFIX, no início dos anos 70, e marcou muito também a minha trajetória, essa combinação um pouco entre trabalho acadêmico, mas também um trabalho acadêmico que tinha, de alguma forma, alguma coisa a dar, né, para enfim, os trabalhadores, principalmente, movimentos sociais e tal. Agora, deixa eu perguntar da sua mãe, né? Você mencionou que ela era professora, ou se tornou professora depois? Minha mãe, vendo todo esse movimento, né, do meu pai indo, voltando para a faculdade, os filhos, adolescentes, todos fãs de cinema novo e já meio de esquerda e tal, não sei o quê, ela achou que tinha que deixar de ser só dona de casa. Então ela foi fazer um curso de universitário, ela se transformou em bibliotecária e exerceu a profissão durante, sei lá, uns 10 anos mais ou menos e tal. Eram quantos filhos? Nós somos quatro, né? Você é eu sou o mais velho, né? Depois tem o meu irmão Luiz Ramalho, que mora na Alemanha hoje, que é sociólogo também e que também tem uma história toda relacionada um pouco com essa questão da repressão. Em 64, acabou morando na Alemanha não por opção, mas por obrigação, porque ficou ameaçado de sofrer com a Lei de Segurança Nacional da época. Tem um outro irmão que é engenheiro agrônomo da Rural do Rio de Janeiro, que mora em Campos, e a minha irmã, que é fonoaudióloga e trabalha, né, aqui na Prefeitura do Rio de Janeiro. Meu irmão é sociólogo pela Universidade Livre de Berlim e virou um pouco obrigado pelo fato de ter que ficar na Alemanha por questões políticas. Né? Você mencionou o Pedro II que você fez, era onde? Pedro aqui, II? O Pedro II do centro. Centro. Aqui, tá, e esse contexto de dizer, mobilização política, né, que era muito forte na época. E, bom, você pegou lá, então, o AI-5, por exemplo, você estava com uma aluno. O AI-5, eu estava... comigo aconteceu uma coisa curiosa, porque eu estava nesse contexto todo de movimento estudantil e tal, e apliquei para terminar o meu curso de segundo grau nos Estados Unidos. E aí, no meio dessa confusão toda, eu ganhei uma bolsa do American Field Service, que chamava, e fui passar um ano nos Estados Unidos. Então, meu diploma de final de segundo grau é um diploma de uma escola americana. Você foi no... Eu fui em 69 e 70. Fui em meados de 69 e voltei em 70. Não, meados de 68 e voltei em meados de 69. Então, você voltou... Já voltei aí para... diferente. Já voltei ao contexto diferente, embora a experiência nos Estados Unidos foi super interessante também, porque eu vivi nos Estados Unidos o período de muita movimentação política e cultural. Então, o movimento todo de Woodstock, entendeu? Rock, também os Panteras Negras, todo o movimento de resistência, né, negra e tal nos Estados Unidos, está muito intenso nesse período. Né? Você viveu em que cidade? Numa cidade perto de Pittsburgh, né, na Pensilvânia, uma cidade industrial. Morou com uma família, era um intercâmbio, né? Morei com uma família americana. Como foi a tua experiência americana, assim, além desses acontecimentos, vamos dizer, culturais da época? Foi muito boa, porque
última experiência, tinha muito. Bom, para mim, para começar, aprendi inglês, falar inglês com fluência, mas também tive convívio com um grupo de estudantes, um grupo internacionalizado, né, de estudantes que estavam fazendo aquele intercâmbio, muito interessante. Então, tive muitos amigos, fiz muitos amigos a partir daí. E vivi uma escola americana, que é uma escola espetacular em termos de recursos, em termos de, enfim, de discussão, de debate e tal. Foi muito interessante nesse sentido. Mas em relação à tua vida, vamos dizer, sociedade brasileira e americana da época, para um adolescente, né? Porque, na verdade, esse programa dos americanos é um pouco para fazer propaganda do American Way of Life, né? Então é um pouco esse o espírito. Mas eu fui com tanto pé atrás para lá que eu acho que não conseguiram me vacinar, né? Por um lado, mas por outro lado, a experiência pessoal achei boa também. Aí eu retornei, fiquei na dúvida se eu estudava, se eu fazia arquitetura ou fazia ciências sociais. Fiquei na dúvida, cheguei a pensar em fazer arquitetura. Gostava muito de arquitetura, de desenho e tal. Mas acabei fazendo ciências sociais porque meu pai estava já dando aula e porque o contexto político também era um contexto que, quando você pensa em termos de militância, era um caminho natural você fazer social. Naquela época era. Hoje eu acho que ainda é um pouco assim, mas na época era muito forte. Então, se você queria contestar o regime e tal, ciências sociais era o caminho natural. Uhum. Né? E o IFIX foi da primeira turma a ocupar o prédio que é hoje o prédio do IFIX, né? Porque antes era na rua Marquês de Olinda, onde houve invasão policial, etc, etc. Meu pai, Gilberto, sabia muito bem desse contexto e sofreram, né, inclusive, com inquérito com isso e tal. Em 70, no IFIX, o IFIX, aquele prédio do IFIX era um prédio que uma parte dele ficava abandonado, fechado, e dividimos, acho que, espaço com a geografia, que ficava no primeiro andar, e as ciências sociais, história, ficava no terceiro, segundo e terceiro andares. E a gente, eu lembrava que a gente não podia, não conhecia o espaço do IFIX. Em geral, ficava nos corredores, numa cantina que tinha lá, e a sala de aula. E nesse período, um período que coincidiu com o período mais duro da ditadura, uhum, né, que foi o período do Médici, 60, 73, foi o período que eu estudei lá, o período em que a gente encontrava e identificava agentes policiais sentados em sala de aula, etc, etc, etc. Isso você menciona no teu memorial, né? Esse clima de repressão, vigilância, cuidado. Agora, como é que eram, vamos dizer, os cursos nesse contexto? Podia se discutir autores, ler? Hoje tem uma... Quer dizer, na época talvez a gente fosse um pouco rígido demais com os professores, mas os professores que assumiram aquele período tiveram uma jornada dificílima, entendeu? Porque eles eram vigiados, eu falo isso, eles foram vigiados, por um lado, por toda a esquerda presente no IFIX, como alunos, qualquer coisa que falassem, né, assim, que não fosse muito Marx e tal, era um problema, e eram vigiados pelo professor Emílio de Moraes, Viana, né, que era o diretor e que realmente perseguia professores que saíssem, digamos, da linha e tal. Essa geração que assumiu nesse período, eu tenho uma enorme admiração, porque foi uma geração que substituiu os professores que foram caçados na FNF, entendeu? Então, né? Então são todos professores que resolveram, enfim, se profissionalizar enfrentando essa situação, inclusive tendo que substituir pessoas, né, que eram reconhecidas como, enfim, como pessoas que contestavam o regime, etc, etc. Uhum. Agora, você menciona no memorial, e eu, alguns anos mais à frente, eu como aluno do IFIX peguei também. Entre os alunos, todos eram de esquerda. Uhum. Mas eu já peguei num contexto de abertura diferente, né? Uhum. Nesse período, o diretor do instituto é um sujeito, né, famoso por ser de direita, conservador, autoritário. E muitos professores eram, Gilberto, falava, Wanda Torok, personagens que eram muito. Mas os alunos eram muito de esquerda, então tinha uma certa
né? Separação. Houve, quer dizer, na verdade a gente convivia e entre nós também havia várias divisões, né? Porque esse período é o período em que ficou colocada a possibilidade de as pessoas irem para a clandestinidade, luta armada, etc, etc. Ao mesmo tempo, nesse mesmo período, surgiu todo o movimento de contracultura, entendeu? Então, tinham alguns colegas que entraram na fase da contracultura. Desbunde. Desbunde e tal. E um grupo do qual eu fazia parte, que achava que não era o caso de luta armada e tal, mas que era necessário haver uma conexão, algum tipo de conexão entre os centros sociais e o povo, que a gente chama o povo, classes populares e tal. E nesse contexto que nós fizemos uma experiência muito interessante que teve a ver com um projeto da Igreja Católica, do Colégio São Vicente, na verdade, numa favela no Catumbi. Nós criamos um curso de formação de artigo 99, que chamava, né? Então, era para adultos. Para adultos. Então, o pessoal descia da favela e a gente tinha aulas e tal, de várias matérias, para eles fazerem o exame de artigo 99 e ganhar o diploma de hoje, seria o primeiro grau. Fundamental, né? Fundamental e tal. Foi uma experiência incrível que juntou pessoas do IFIX, mas também outras pessoas, por exemplo, alguns dos meus colegas do IFIX, mas gente que trabalhava no São Colégio São Vicente também. E essa experiência é uma das experiências mais marcantes para mim, porque eu dirigi esse curso, durou mais ou menos uns 2 anos. A gente acabou porque também começou a divergir politicamente do que fazer com aquela experiência, né? Mas, enfim, então isso constituiu um grupo, né, político dentro do IFIX, que era diferente dos grupos que ora estavam optando pela clandestinidade, ora pela luta armada, etc, etc. E isso tudo aparecia nas salas de aula. Então, os professores tinham que andar numa linha bem, né? Então, por exemplo, a professora Estela, que é uma das pessoas que eu mais admiro, né? Ela tinha a coragem de dar aula sobre Durkheim, Weber e tal, e era execrada, porque dava aula de autores que eram reacionários, etc, etc. Ao mesmo tempo, alguns professores deram aula com textos de Marx, eram proibidos, né? E uma das coisas que nós fizemos uma vez foi fazer uma edição pirata da Ideologia Alemã, fizemos com uma capa sem o nome e tal, né? E circulou entre os alunos, o pessoal lê e tal. E, além disso, eu participei nessa época de um grupo de estudos do Capital. Grupo de leitura, né? Leitura que teve vários lugares. Vários, né? Lugares, Mas o teu era o Carlos meu, Alberto. Eu, Carlos Alberto, o Carlos Augusto e o nosso mentor era o Alexandre Ador, né? Que era um economista, que tinha sido caçado. Aí vocês liam de uma regularidade? A gente lia praticamente toda semana, né? Íamos página por página tentando decifrar o Marx. E aquilo foi tomado como uma tarefa política, né, e tal. Isso por um lado. Por outro lado, nós fizemos uma coisa também, um pouco para ajudar os professores. Em alguns momentos, quando a gente achava que as aulas não estavam indo muito bem, ou que tinha alguma, nós um pouco assumíamos a tarefa de fazer uma discussão e tal. Nos preparávamos antes para a aula. Fizemos isso com alguns professores e foi muito bom, né? E muita coisa teatralizada também, né? Tipo, em vez de fazer um seminário, as pessoas falando, apresentando e tal, a gente fazia um teatro, enfim, com muita ironia, etc, etc. Então, isso foram estratégias utilizadas, né? Você foi aluno da Neide. Bom, aí, como aluno do IFIX, né? Aí tem dois tipos de influência, né? Uma influência mais macro, através, enfim, da leitura dos clássicos, mas também da leitura de autores importantes da sociologia brasileira, principalmente paulista, né? Juarez Brandão Lopes, Leôncio Martins Rodrigues, Florestan, naturalmente, Fernando Henrique e outros. Eu tive com o pessoal, com os professores da antropologia, uma entrada que me agradou muito, que é essa coisa da pesquisa, de fazer pesquisa, entendeu? Então, a Neide foi fundamental para mim, porque ela reproduzia nas aulas
não só a experiência dela de pesquisa, como também as suas dúvidas, etc. Então, isso. E os trabalhos eram trabalhos que exigiam que você também fizesse entrevista, pesquisa, etc. Então, isso foi uma coisa muito importante. Mas não só a Ivone, não só a Neide, Ivone também. Não fui aluno do Gilberto, mas essa coisa a Rosilene, que foi minha colega também, então toda essa experiência de fazer pesquisa aqui, e tinha uma relação também um pouco depois com o pessoal do museu e tal, né? Isso acabou me entusiasmando muito para essa coisa de fazer pesquisa, pesquisa de campo. E aí eu tive uma experiência nos anos 70, ainda como estudante, que foi muito importante, que foi uma pesquisa que eu participei com o Carlos Brandão, na Diocese de Goiás. Carlos Rodrigues Brandão, que na época estava fazendo mestrado ainda na UNB, orientando do Roberto Cardoso de Oliveira. Depois ele foi para o Unicamp. O Carlos Brandão, que é um excelente antropólogo, ainda hoje uma pessoa, né, muito referência, né, na antropologia brasileira, ele tinha uma facilidade muito grande, né, para o trabalho de campo, né, e isso me ajudou demais. Né, isso foi muito foi um período, eu estava no meio do curso de graduação, então além das coisas que eu aprendi tentava aprender no IFIX, eu tive essa grande experiência durante. Foram duas experiências grandes em 2 anos diferentes no interior de Goiás. Ainda, né? Enquanto aluno. Enquanto aluno. Né? Eu escrevi, as primeiras publicações minhas já eram como aluno de graduação junto com o Brandão nessa época. Né? E, só uma questão de. Você e a Neide se casaram? Não, e nós nos casamos, já foi em 76 já. Ela já não estava mais no IFIX, estava fazendo pós-graduação na USP nesse período. Bom, então essa experiência com o Carlos Brandão é uma experiência legal e teve um incidente super interessante. Eu sempre gosto, vou contar rapidamente, sei que a gente não tem muito tempo, mas... Temos o tempo que precisar. Que foi a segunda vez que nós fomos, nós já tínhamos passado por uma cidade, estávamos fazendo pesquisa numa cidade que se chamava de Olândia. Isso, Goiás. Em Goiás, né? E o nome da cidade era por causa de um Dionísio, o senhor Dionísio, que a gente não achava em lugar nenhum na primeira vez que a gente esteve lá e tal. Na segunda vez, o Carlos Brandão estava fazendo um trabalho de curso na UNB sobre parentesco. Então nós buscamos o senhor Dionísio e descobrimos que ele morava numa cidade, sei lá, uns 80 quilômetros acima de Diolândia. E fomos lá, ele nos recebeu muito desconfiadamente, mas não pareceu nada estranho. E aí passamos a manhã gravando uma conversa com ele e o Carlos Brandão perguntando todos os detalhes da família, os pais, não sei o que, para estabelecer a rede de parentesco e tal. E acabou a conversa, fomos para a Diolândia. E aí houve um desencontro, felizmente houve um desencontro, né? Porque o seu Dionísio já tinha havido 2 ou 3 atentados contra a vida dele. E ele achou que nós tínhamos ido lá confirmar que era ele mesmo para matá-lo. Então, antes disso, ele pegou um carro e foi atrás de nós para nos matar no meio da estrada, entendeu? É uma história incrível. Depois o Carlos Brandão escreveu num livro, contou um pouco isso com mais detalhes e tal. Mas resultado, houve um desencontro, sei lá, por que houve um desencontro, eu não sei. Mas quando o seu Dionísio chegou em Diolândia e que perguntou, cadê aqueles 2 matadores, devem ter passado por aqui. Aí o pessoal falou, não, mas eles são matadores, não são 2 professores que estão ali naquela casa ali. E aí ele entra, né, na casa com um saco cheio de bala, um monte de dinheiro na mão e com uma pistola na mão, falando, ia matar 2 inocentes. Então, vocês falou pra vocês. Pra nós, vocês, né? Minhas pernas tremiam, sentei na cadeira porque eu não conseguia ficar em pé, né? Porque achei que... E lá naquela época podia matar mesmo. Não, seria, naturalmente seria. E o Carlos Brandão também ficou todo nervoso, falou, não, nós somos professores da universidade, aqui nossa carteira, tentando mostrar a carteira. Só mas, indiscreto, enfim. Fazendo essas perguntas sobre família, parentesco. Pois é, então são esses... Então, essa experiência. Depois eu tive uma experiência na Casa de Detenção de São Paulo, que também foi... Da casa? De Detenção de São Paulo, Carandiru, sim, né? Vai dar depois um... na minha...
pesquisa. Deixa... Mas, enfim, só para então, fechar isso, então o Carlos Brandão, que foi uma pesquisa encomendada por Dom Tomás Balduino, né, uhum, que tinha essa ligação já com o SED. Da Terra, essa ligação com o SED. E o Carlos Brandão era professor da Universidade Federal de Goiás, então foi o contato imediato, né, que fizeram. E aí ele me chamou, o Carlos Brandão, em busca de uma pessoa que auxiliasse, falou: não, o Zé Ricardo está fazendo ciências sociais, então vê se ele vem comigo. Você conviveu com o Dr. Tomás Balduino. É uma pessoa muito vigiada pelo regime militar, né, também, pela atuação dele. Não, não tinha assisti uma... palestra dele. Enfim. Uma relação com o Dr. Tomás muito forte, a ponto dele virar depois o padrinho do meu filho mais novo, que se chama Tomás, né, em homenagem a ele. Deixa eu te perguntar só a questão religiosa, né? Você é uma família protestante, embora né, muito ecumênica, vamos dizer assim, a orientação do Jeter, mas é a questão propriamente religiosa, né? Você virou padrinho de um bispo católico. Todo mundo né? pergunta, mas que história é essa? Como é que era essa história? Não, eu não sou religioso, frequentei até, enfim, final da minha adolescência. Tinha alguns amigos, né, também aí já na igreja de Ipanema, né, fui contemporâneo da Ana Cristina César, da Eliane Costa e tal, né, e então a gente tinha um grupo, né, que por acaso todos da igreja e tal, até aí, depois disso, eu não frequentei mais, mas tenho, enfim, convivo com as pessoas e com o Dom Tomás, né, eu ia lá, assistia a missa e tal, mas nunca fui, né, assim, religioso, embora tenha toda essa história anterior de avô. Sim. Meu tio tinha programa na Rádio Copacabana e meu pai sempre achava que ele era pastor, né, ainda tinha essa coisa, né? Mas comigo não, nem com meus irmãos. Culturalmente religioso. Tem um amigo americano que se define assim. Do mestrado, quer dizer, quando você acaba a graduação, 73, né? 73. Qual era a perspectiva, vamos dizer, em termos não, de... Eu queria seguir na carreira acadêmica, tá? Então, uma coisa decidida e tal. E... Inclusive, a possibilidade, existia uma perspectiva de eventualmente fazer mestrado com o Gilberto no museu, por exemplo, né, nessa época. Mas aí eu estava... Você menciona no memorial que você fez curso com o Gilberto no museu, com o Machado e o Pérez. Pois é, porque aí... Dois pesquisadores urbanos. Exatamente. Porque aí, quer dizer, a decisão para ir para São Paulo passou por várias coisas, inclusive por coisas pessoais, do tipo, estava querendo sair de casa, entendeu? Estava querendo ir para outro lugar, não estava querendo ficar, estudar aqui e morar. Morava com meus pais ainda nessa época e tal. Falei, não, é uma forma de sair também, né? E aí me pareceu, conversando com o Gilberto também, me pareceu... natural tentar com a Ruth Cardoso em São Paulo, né? Ele tinha feito o doutorado e tal. Mas eu fiquei um pouco dividido. Na verdade, a minha preocupação naquela época era... A minha preocupação naquela época era estudar a questão da marginalidade, né? Que era uma temática muito presente na literatura da sociologia latino-americana, brasileira também. Mas não sabia muito bem, né? Estava meio nebuloso. Eu montei um projeto um pouco nessa linha e fui fazer um exame lá na USP. E a Ruth tinha 12 candidatos e duas vagas. Eu falei, ah, caramba, vai ser difícil. Era uma banca da Ruth e o Juarez Brandão Lopes. O Juarez Brandão Lopes, que é uma figura fantástica, foi da minha banca de entrada na pós-graduação, foi da minha banca de doutorado e foi da minha banca de titular. Ele fez o percurso, né? Uhum. Mas, enfim, acabei entrando e... Só que eu precisava de uma bolsa da FAPESP para me mudar para São Paulo e a bolsa só saía no ano seguinte. Então, eu tive que ficar um ano aqui no Rio antes de ir para São Paulo. E nesse mas foi, já matriculado já matriculado lá. Aí que você fez os cursos Gilberto do Machado. Aí eu falei, vou fazer então curso de pessoas que de temas que tem a ver com o meu trabalho, inclusive para definir um pouco o que eu queria
fazer e tal, né? Nessa linha. E os dois cursos foram essenciais, né? Porque tudo Machado. Machado era um grande especialista, né? E o Gilberto estava bombando com aquele curso dele, né? Naquela época. Eram muito, muito importante. Desbravadores dessa temática, né? Na época também. Foi muito bom. Foi, acho que foi acertado fazer aquilo. Então, quando eu cheguei para São Paulo, eu já tinha feito esses dois cursos, já começou, as coisas começaram a ficar um pouco mais claras em termos do que eu gostaria e tal. Conversei bastante com a Ruth. E lá fiz alguns cursos também, antes de falar da pesquisa, fiz alguns cursos que foram muito importantes. Eu me refiro sempre ao curso do Francisco Verfor, que é um curso sobre Gramsci, especialmente sobre Gramsci, um professor brilhante. O Verfor é um professor brilhante. Gramsci aí era uma novidade. Porque, por exemplo, na graduação era mais a questão do marxismo ou do estruturalismo, ou do Ser, o Lanzas, né? O Gramsci era uma... Gramsci era novidade já nesses meados dos anos 70. Muito legal. E eu fiz curso também com a Ruth, fiz um curso excelente também com o professor Lúcio Kovarik, que era também uma pessoa importante nessa área de estudos urbanos, né? E fiz também um curso com o Alain Touraine, que estava na USP naquele período. Então também tive a experiência, né, pessoal de conhecer o Alain Touraine. E a experiência de São Paulo e da USP, né, que é um meio acadêmico diferente, uma cidade diferente? Eu acho até hoje que foi uma experiência acertada de sair da UFRJ para ir para a USP e não continuar fazendo toda a pós-graduação na UFRJ. Porque a USP me deu o fato de ter virado estudante full-time e tal, não é, com a bolsa da... Fui morar em São Paulo, tinha a bolsa da... A Neide foi com você? Não, a Neide foi depois. Foi já no final. Você se casou em 76, perdão. Então, no final do mestrado. Isso, fui para lá em 75, os dois primeiros anos, né? E aí eu tive essa coisa assim da vida universitária, de poder ir na biblioteca. A USP tem um espírito de corpo assim, né, mais interessante. A UFRJ é muito fragmentada, muito dispersa e tal, né? Isso por um lado. Por outro lado, a Ruth era uma pessoa muito agregadora, entendeu? Então ela fazia regularmente encontro dos orientandos dela para discutir as pesquisas e tal. Isso é uma coisa fantástica. É até hoje importante para os estudantes de pós-graduação, né, discutirem suas pesquisas. Então eu fiz isso com meus colegas, não é, que eram a Maria Célia Paoli, a Gita Green, Debert, o Arthur Eide e o Mauro Almeida, entendeu? Então são pessoas que hoje são, né, pessoas, né, foram meus colegas nesse processo aí. Muito importante. O Lúcio Kovarik teve duas coisas interessantes nesse percurso do Lúcio Kovarik que eu acho que vale a pena contar. Uma é o fato de... Foi no dia de uma aula do Lúcio Kovarik que todo mundo soube da morte do Vladimir Herzog. E ia ter uma missa na Sé, né, na Catedral da Sé, na parte da tarde. E aí nós chegamos na sala de aula com o Lúcio e falamos: Lúcio, não tem condição de a gente ter aula hoje com esse negócio, vamos todo mundo para a missa. Então, todo mundo para a missa. Então, essa é a primeira coisa. E aí, quando eu cheguei na missa, né, cheguei, a igreja estava cheia, né, bem cheia, e atrás, né, tinha uma fileira assim, muita gente na frente, levantando a cabeça para tentar ver e tal, e do lado tinha um baixinho assim, carequinha, tentando, ele era mais baixo do que eu, não conseguia ver tal, era nada mais, nada menos do que o Foucault, que estava também na missa, né, que ficou lá tentando, lá com a pontinha do pé para ver o negócio. Então, esse é um dos episódios curiosos, né, que depois se repetiram comigo na Inglaterra, quando eu morei na Inglaterra com o Hobsbawm e com o Thompson. Mas isso eu vou contar mais adiante. Mas enfim, então houve uma combinação importante dos cursos que eu fiz aqui no Rio com os cursos de São Paulo. E aí, a partir dali, a hora da definição, né, de que como fazer, eu queria fazer trabalho de campo. E a questão da marginalidade e tal, aquela coisa macro, aí conversando com a Ruth, evoluímos para uma coisa, para um lado da marginalidade, que seria o crime, né, a criminalidade e tal.
E aí a possibilidade de conversar com criminosos fora da cadeia era uma coisa, ainda mais morando em São Paulo, aqui no Rio também seria difícil, então muito difícil, muito mais arriscado. Eu já tinha escapado daquela pois de Goiás, exatamente, né? E aí, houve uma chance, né, incrível, que foi a ex-mulher, mas na época mulher do Mauro Almeida, tinha um amigo do pai dela, era médico na casa de detenção de São Paulo, que ficou conhecido como Carandiru, né? Mas na época a pessoa só falava casa de detenção de São Paulo, que era uma cadeia, enfim, já foi demolida e tal, é um símbolo, né, da cadeia mais brutal, né, da América Latina e tal. E aí através desse médico, o pai da, não estou me lembrando do nome dela agora, da mulher do Mauro, ele me colocou em contato com o chefe do expediente da casa de detenção. E aí, como essas pesquisas começam assim, não, eu estou fazendo trabalho de faculdade e tal, eu só quero conversar com preso e tal. Só que eu comecei esse processo e depois durou um ano e meio esse trabalho de campo, né? Fui falando, mas eu preciso voltar aqui, não sei o quê. Então, tem toda essa preparação, né, que acabou funcionando, com alguns percalços no meio, mas funcionando, e me trouxe também mais dúvidas com relação a como tratar dessa temática, porque a minha primeira ideia era associar imediatamente a criminalidade à pobreza. Uma coisa que era um imediata, senso, né? Comum, senso comum, sociológico também. Exatamente. Né? Aí, não de só. Repente, começo a conversar com os presos e aí descobri que tinha um mundo todo articulado, todo, né, cheio de classificação, de valores e tal. Falei, puxa, isso aí é uma novidade, vamos em fundo nisso. Né? Então, fiz um conjunto de entrevistas, história de vida, umas 35 entrevistas, mais ou menos, e aí comecei a recuperar o que eles chamavam de regras do mundo do crime, como é que se organizava o crime, né? E, enfim, aí tem toda uma coisa interessante em termos de pesquisa, porque a minha presença, usando sempre o gravador, né, os presos me consideraram de forma diferenciada ao longo do tempo, né? Então, no primeiro momento, e sempre com vigilância, né? Sempre com alguém atrás, ouvindo o que eu ia perguntar, etc. Então, isso aí, para uma aula de metodologia, é um show, porque aquela ideia de que se você obteve a informação com alguém te vigiando, né? Então, essa informação não tem validade, não tem não sei o quê. E, enfim, toda a discussão da contextualização da informação, etc, etc. Então, isso foi mudando. Hoje, com a configuração dos comitês de ética, das coisas, seria difícil fazer a pesquisa, né? Certamente. Nosso querido Luiz Fernando lá, que diga isso mesmo. As batalhas que ele enfrenta, né? Nossa. A posição de um modelo de ética na pesquisa que vem da medicina e das biomédicas. Mas aí, em um primeiro momento, eu fui considerado, eu achava que eu era policial, né, porque estava, os presos foram escolhidos pelos funcionários para conversar, e eles achavam que eu era policial, então o discurso era tudo um discurso um pouco montado para o que um policial poderia ouvir, só que a estratégia de perguntas através de história de vida e tal, com o tempo as pessoas ficaram, mesma coisa, de onde você é, tua família e tal, esse cara não é policial, né? Policial não faz esse tipo de pergunta e tal. E os próprios funcionários que me vigiavam, depois da quarta, quinta entrevista, pô, vou ficar aqui do lado sentado ouvindo esse cara perguntar a mesma coisa sempre. Então isso aí foi alterando, né? Então, em um determinado momento foi policial, depois num outro momento eu fui visto como jornalista. E aí, ao contrário dos primeiros momentos, né, os jornalistas queriam falar tudo o que estava acontecendo, que eu ia chegar lá fora e ia denunciar e não sei o que, não sei o que lá. Embora, naturalmente, desde o início começava a entrevista falando, olha, isso aqui é um trabalho da universidade, eu não sou jornalista, então não adiantava. Uhum. E aí os próprios presos começaram a chamar outros presos para falar comigo, aí não passou mais
pelo controle dos funcionários, enfim, toda essa história, né? E depois, um outro momento, eles acharam que eu era advogado, e aí vinham com uma coisa toda argumentada para ser usado como advogado. Para você ajudar. Ajudá-los e tal. Enfim, então tudo isso ocorreu, e aí teve esse incidente que foi, que por acaso foi a melhor entrevista que eu fiz, de um cara que estava preso por assalto ao banco, né, e tal. Aliás, uma coisa importante de falar, naquela época, os presos ligados a tráfico, drogas e tal, eram um número muito pequeno, né, então a maior parte dos presos, e eu privilegiei esse grupo, eram presos que chamavam de crimes contra o patrimônio, correspondiam a 75%, que eram três artigos do Código Penal, 171, 155 e 157, assalto com morte, furto simples, e 171, que é a pessoa que engana o outro, né, que falseia e tal. Só um parênteses, encontrei um dos presos que eu entrevistei, foi preso porque loteou, eu sempre conto assim, um preso que loteou o Parque do Ibirapuera e vendeu lotes do Parque do Ibirapuera. Então, foi preso por 171. Mas esse cara... Hoje seria um contexto diferente de se pesquisar, né, com as facções. Hoje é bem diferente. E depois o tráfico, deu certo, né? Aí muda bastante. Só para localizar no tempo, a Julita Gruber, foi mais ou menos esse. Foi mais ou menos na mesma época que ela fez com as mulheres, né, presas, o mestrado. Mas você chegava a conhecer ela nessa época? Ela era orientada de perto, né? Pois a gente não, a gente conversou muito, e ela, a tese dela foi, acho que foi um pouco depois da minha, se não me engano, um pouco depois. E, enfim, mas aí nesse caso, né, esse cara que era considerado um bandidão, um cara super tranquilo, uma entrevista excelente, um verdadeiro intelectual, eu diria, do crime, né? Um cara que pensava, sabia o que era o crime. E aí ele falou, puxa, mas aqui está muito ruim para fazer essa entrevista, vamos para um lugar aqui, tem uma sala aqui que não tem, é prova de som, a gente vai para lá e tal. E eu, vamos, né? E estava lá dentro, de repente começa a bater na porta, pá, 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 pá. Era o meu chefe do expediente que me colocava lá dentro, apavorado, falou, você está louco, nunca mais você vai pisar aqui e tal, como é que você se fecha num lugar com um criminoso desse porte, não sei o quê. E o cara não foi nem com ele, falou assim, não tem problema, a gente continua a entrevista lá, podemos voltar para o lugar anterior e tal. Mas quase eu perdi nesse momento, porque fiz esse movimento, né, ousado de não ter nenhum tipo de vigilância. Então, a questão da vigilância, eu faço uma... Minha dissertação, que depois virou livro, eu faço toda uma discussão sobre essa coisa da vigilância, do controle das impressões, esse tipo de coisa que é Goffman, né? Você leu na época. Agora, só mais por curiosidade, você vê essa experiência lá de pesquisa de campo, 75, 76, né? Isso. Casa de detenção. Isso. Carandiru. Carandiru depois virou livro, virou filme, virou massacre, virou um ícone. Você vendo, né, os livros do Drauzio, o filme, o que aconteceu, como é que você vê o Carandiru, que virou o Carandiru e a casa de detenção na sua experiência, da sua ótica, de muitos anos antes? Algumas pessoas, quando leram o livro do Drauzio Varela, falam assim, parece que eu estou lendo o teu livro, entendeu? Pessoas... É porque o Drauzio teve uma experiência profissional, né, muito mais intensa do que eu tive e tal. Mas eu acho que o dele, a pesquisa, o trabalho dele foi aqui uns 10 anos depois do meu, mais ou menos, não é isso? Mais ou menos. Eu acho que, eu não tenho certeza de como responder isso, mas eu suponho que a coisa das drogas e tal tenha começado a ficar mais intensa. Mas eu pergunto assim, quando acontece o massacre quando acontece o filme, tudo o que é o Carandiru hoje... Isso você reconhecia como uma possibilidade? Foi uma surpresa de alguma coisa que mudou radicalmente da tua experiência? Porque, por exemplo, eu mesmo, quando chegava lá toda semana, sempre estava saindo de lá uma ambulância com alguém esfaqueado, alguém, não sei o quê. Tinha um contexto, e a polícia militar ficava ao lado do Carandiru. Então, tinha uma tensão, né, muito... muito grande, e tinha também uma tensão entre os presos, né? Porque os presos, dependendo do pavilhão, tinham um contexto de conflito muito grande e tudo, né?
Eu procurei também alguma relação com os presos políticos que passaram por lá, mas não achei isso uma coisa importante. Não me pareceu muito importante. Mas, enfim, então, eu tive a minha dissertação de mestrado foi. Eu tive na banca com membros da banca, o Peter Fry, porque tem uma parte da dissertação que eu falo sobre a questão da sexualidade dentro da cadeia, né? E o Zé Augusto Guilhão de Albuquerque, além da Ruth. E o Zé Augusto Guilhão de Albuquerque fazia parte de um grupo na editora Graal, na época, que estava publicando trabalhos nessa linha, e Foucault e tal e tal. E o Zé Augusto Guilhão saiu acabou a dissertação e falou: quero publicar tua tese no livro. E acabou saindo a primeira edição de 1979. E logo em 79, né? Em seguida, né? Como é que foi a repercussão na época? Foi uma repercussão, modéstia à parte, espetacular, porque eu participei de muita coisa, muito programa, dei muita entrevista e tal, porque era uma certa novidade, né? Um trabalho socio-antropológico sobre cadeia, não é? Com os detalhes que eu fiz e tal, né? Eu acho que era uma novidade. Depois houve outros, a própria Julita e tal, mas Edmundo depois fez com os agentes penitenciários, isso, né? Isso. E depois, aí tem toda uma rede que se formou depois de pessoas que até hoje, né, são pessoas importantíssimas nesse trabalho. O Sérgio Adorno, a Alba, o Zaluaro. O Sérgio Adorno nessa época não estava. Não, Sérgio Adorno. Quer dizer, você vai ser na SBS depois com ele, mas nessa época ele ainda não era. Com ele. Mas acho que o meu trabalho teve essa função um pouco, tanto que o livro ele teve uma tiragem inicial de 3 mil exemplares e na época saiu tudo e fez em 81, 82, me lembro bem, teve a segunda edição mais 2 mil e aí esgotou a segunda edição, ficou esgotado um tempo e aí o IBCCrim nos anos 2000 resolveu fazer uma terceira edição, fez 4 mil exemplares e também acabou e com um prefácio do IBCCrim com um prefácio do Sérgio Adorno. O Sérgio Adorno fez o prefácio. Mas então o livro teve essa. Acabou sendo uma certa referência, né, em termos desse tipo de trabalho. E muita gente diz que eu devia ter continuado nesse era tema. De criminoso. Né? Mas enfim. Agora, Zé Ricardo, pelo teu látice, aparece nesse período ainda, 75, 76, né? Você como assessor sociológico do... É SED ou CEDIC que fala? Varia. Varia, cada um fala. Aqui no Rio, o pessoal sempre chamou de SED, em São Paulo, porque tinha uma sucursal, né? Em São Paulo, o pessoal chamava de CEDIC. Porque foi um pouco por aí... O que era essa assessoria que você fazia? Porque como o SED, né, era esse Centro Ecumênico de Documentação e Formação, reunia pessoas da Igreja Protestante, Igreja Católica, de origem religiosa, né, pastores e padres e tal, com movimento ecumênico, né, na América Latina e no Brasil, de resistência à ditadura explícita, tanto que foi, né, outro dia tive acesso à ficha meu pai no DOI-COD, no DOPS e tal, uma ficha de umas 100 páginas e só de coisa referente ao SED, entendeu? A esse tipo de trabalho que a gente fazia. Basicamente, eles buscaram, né, ligar, como eu falei, trazer intelectuais, né, ciências sociais em geral, de outros lugares, das universidades, para trabalhar, para fazer esse trabalho híbrido entre você ser da universidade e ao mesmo tempo prestar assessoria, movimento social. Então esse trabalho foi super intenso e até hoje tem desdobramentos em outras áreas, porque o SED termina em 93 e se transforma em três outras instituições. Uma delas é o Instituto Socioambiental, que é uma mega ONG na área ambiental, índio e meio ambiente. A outra que se chama Ação Educativa, que também veio do SED, que trabalha com educação popular hoje, e o Coenonia, que é a parte mais religiosa que permaneceu
não é, que, que virou sede aqui no Rio, que trabalha com várias religiões e tal até hoje, né? Mas o que trabalho que a gente fazia, a gente era acionado por, no meu caso, meu grupo, né, pelo movimento sindical em geral, para prestar assessoria. Prestar assessoria significa dar curso, ir lá, discutir conjuntura, esse tipo de coisa, preparar material. A revista do SED, que é a Tempo Presença, que foi editada pelo meu pai durante muito tempo, era uma revista que virou referência em todos esses debates, porque ela virou um mecanismo de reprodução, de discussão, de debate, né? Uhum. E, enfim, então nós fizemos isso. Nesse grupo do SED, que trabalhou com a parte mais de trabalho, de trabalhador, tinha o Aloysio Mercadante, em São Paulo, e a Heloísa Martins, né? E aqui no Rio, além de mim, o pessoal da área de trabalhava em área rural, Beto Novaes, Regina Novaes, a Neide, Sterce, e trabalhou também a Lígia Dabu durante um tempo. E esse grupo, enfim, fez isso, né? E eu fiquei nesse período encarregado também de fazer a gente fazia um trabalho de contra-informação. A gente criou um boletim que chamava Aconteceu, que era, pegava as notícias da imprensa que saíam mais ou menos censuradas e fazia uma edição das notícias. E fizemos vários dossiês, né? Alguns deles, inclusive, viraram referência em termos estatísticos, porque nós fizemos levantamento de todas as greves que não apareciam na imprensa, nós fizemos através de boletins sindicais, esse tipo de coisa. E, bom, além disso, aqui no Rio, o Zé Sérgio Leite Lopes, a Rosilene Alvim, a Bia Costa, pessoas que participavam também desse processo. E foi nesse contexto que, fazendo assessoria na Baixada Fluminense, que eu fiquei conhecendo as questões do operariado do Rio de Janeiro e, particularmente, dessa região, né, da Baixada, que tinha a Fábrica Nacional de Motores. FNME. Então foi nesse contexto, né, de fazer esse dossiê, que foi por causa de uma greve que teve na Fiat em 81, que eu me entusiasmei por discutir essa coisa da diferença geracional entre os setores dos operários e tal, né? Mas só para retomar o fio, vamos dizer, mais biográfico. Você morou em São Paulo até quando? Em São Paulo, 75, 76. Aí voltou ao Rio. Aí voltei para o Rio, dei aula em faculdade particular, né? E fiz concurso para professor, hoje substituto, na época professor... Colaborador em 79 para o IFIX. E fui contratado por causa de uma greve, pelo ministro da Educação, o coronel Ludwig, na época, que por Rubens causa de uma greve, por causa da greve, ele botou todos os colaboradores para dentro, digamos, sem concurso público, né, na verdade. Eu só fiz concurso público, eu não fiz concurso para titular. Antes disso, esse grupo de professores colaboradores entraram dessa forma para a universidade, né? E, quer dizer, você começou a dar aula já em 79, aula de sociologia? Aí eu já entrei em 79 como colaborador no IFIX, né? E aí, evidentemente, me mandaram para dar aula para Educação Física. Dei aula 5 anos na Educação Física, aula de Sociologia, antes de conseguir o meu passaporte para aproveitar aula no IFIX. Tinha que prestar o serviço militar. Agora, bom, era uma época também de... A gente estava conversando antes, eu fui aluno em 81, entrei no IFIX, né? E os professores tinham professores de uma geração mais nova, que tinha pesquisa, e tinha uma geração mais antiga, que não tinha muito pesquisa. Mas teve, eu me lembro, a aula inaugural foi com Darcy Ribeiro, que tinha voltado já do exílio, e que era professor, enfim, titular, já estava afastado e tal. Eu me lembro da aula inaugural do Darcy, falou, ficou todo mundo lá para assistir, e eu me lembro muito dele falando, vocês não precisam estudar, assistir aula não, só de andar por aqui, sentir, vocês já são pessoas diferentes. A gente ficou assim, olhando, poxa... A trajetória... era um contexto, e muito, muito, me lembro, muito experimental do ponto de vista dos professores,
mais jovens, principalmente, de métodos, vamos dizer, didáticos, pedagógicos, autoavaliação, era, tinha todos os tipos de coisas para quebrar, vamos dizer, com o autoritarismo, não só macro-político, mas também nas práticas. É. Então tinha desde a autoavaliação, né, que era curioso, que o primeiro Isso. ia lá, botava 7, aí o outro 8, aí, pô, 10, aí todo mundo dava 10, eu sentia uma coisa de... O Darcy Ribeiro é uma figura, né, nacional e tal. É, só que ele viveu uma época, né? Quando ele voltou para o IFIX naquela outra época, ele já veio perdido completamente. Aí já não funcionou no Departamento de Antropologia, aí começou a ficar... Foi para a carreira política, ser vice-governador. Ele devia ter feito isso, né? Enfim. Alguns professores... Bom, enfim, então essa questão da assessoria, né, e academia... foi uma tensão permanente também dentro da instituição, porque no sede, né? Porque o pessoal falava, pô, mas essa coisa de ficar aí dando aula e tal, você tem que vir para cá, não sei o quê. E a gente ficava, não só eu, né? Como Beto Ricardo, outros, né? Beto Ricardo e Luísa, né? Luísa, que era também. E a Heloísa e tal, a gente era questionado, né? Por fazer o que eles chamavam de dupla militância. Só que... Enfim, eu acho que essa tensão foi uma tensão importante para a instituição e foi uma tensão importante para nós, né? Isso teve uma influência, tem a ver também com uma influência teórica. Eu acho que tem um período que a intelectualidade de esquerda passou a ser mais crítica, né? E aí tem a ver com a Maria Célia Paoli, Éder Sader e outros, né? Quando nós começamos a ler mais o Thompson, a pensar um pouco a classe trabalhadora como a sujeito da história, né? Então, a relação, né, com os trabalhadores deixa de ser um pouco uma elite política que comanda e diz, né, que era a estratégia do Partido Comunista, para um outro tipo de ação, né, que era os intelectuais reconhecerem a importância e o protagonismo do povo. Estou falando que isso depois se confirma ou não, mas naquela época foi essa a passagem. Então tem um grupo, né, que teve muita... investiu muito nesse tipo de postura teórica, né, e o Thompson foi um autor que fez uma crítica muito forte ao estruturalismo marxista, né, do Poulantzes e tal. Então isso para nós foi visto como, puxa, finalmente temos um marxista que pensa a partir do povo, das bases e tal, né? Então isso teve uma influência muito grande para um tipo de trabalho, né, que eu estava fazendo e de outros também. Na verdade, eu acho que é uma geração que ficou muito influenciada por isso. No IFIX, certamente, a Elina Peçanha, a Regina Morel, entendeu? Pessoas que tiveram uma influência muito grande também, sem falar no museu, no José Sérgio, no Afrânio, e Rosilene, Neide e tal. Agora, você já faz o doutorado a partir de 81, isso, na USP, com a Ruth de novo, né? Esse é um momento em que explodem as pesquisas acadêmicas sobre o novo operariado, o novo sindicalismo, as greves, né, do ABC, tem um monte de coisa interessante. Mas aí você vai estudar a FNME aqui no Rio, né, e não em São Paulo, o ABC, que vai ser o berço do novo sindicalismo, mas também de uma produção acadêmica muito intensa. E no campo da história, por exemplo, a gente depois resgatar que existia o movimento operário no Rio de Janeiro e o sindicalismo antes, porque não nasceu em São Paulo, né? Mas como é que foi essa tua escolha, opção pelo tema macro, né, de estudar operariado, sindicalismo, e na FNME, como é que foi? Eu tinha uma ligação com a ABC através do SED e tal, né? No SED fizemos, inclusive, um livro lá para o sindicato e tal, e depois eu estendi o meu
trabalho de pesquisa que eu tenho até hoje, né, é um trabalho que compara o ABC com outros lugares no Rio de Janeiro. Mas naquela época tinha uma... E aí não sou só eu, mas também a Elina Peçanha, Regina Morel, Marco Aurélio Santana e tal, pessoas que resolveram apostar, né, na recuperação, né, da memória de luta da classe operária do Rio de Janeiro. E sempre tinha uma piadinha com os paulistas, principalmente o Leôncio, que costumava falar que vocês estão estudando, não tem classe operária no Rio de Janeiro, vocês estão inventando classe operária no Rio de Janeiro. Então, isso é muito curioso. Bom, a FNB é um exemplo, né, um exemplo importante de uma classe operária formada, né, no todos os preceitos do Estado Novo e tal, do novo, criação do homem novo brasileiro, do Getúlio e tal. Então teve uma importância também histórica importante. E mais recentemente eu tenho pesquisado uma classe operária que se formou com a vinda da indústria automotiva do Sul Fluminense, que é uma classe operária que o pessoal da ABC está vindo, né, ou está se transformando no novo ABC no Sul Fluminense, uhum, até hoje, né, está cada vez mais complexo e tal. Mas enfim, então foi um pouco essa ideia de criar, não é? Eu acho que por isso que estudos de trabalho se transformou numa coisa importante no IFIX, entendeu? Esse grupo que, e hoje tem outros, né, colegas fazendo isso também. Agora, tem também uma coisa que acho que é importante falar no IFIX, foi a questão do Laboratório de Pesquisa Social. Sim. Não é? Laboratório de Pesquisa Social. Bom, primeiro, a questão da ocupação do IFIX. Essa é uma coisa que sempre é importante falar, porque o IFIX era essa coisa assim meio... não tinha lugar para ficar, então todo mundo ficava lá, dava aula e ia embora para casa e tal. E, de repente, nós, e aí no início dos anos 80, eu, Ivone, Rosilene e Neide resolvemos limpar uma sala, com apoio do Michel e tal, limpar uma sala e ocupar essa sala e ficar lá, né? Que hoje é a sala Evaristo de Moraes. Então nós estabelecemos lá nossas mesas e tal, e isso deu uma mudada muito grande, porque a partir daí veio a ideia da criação do Laboratório de Pesquisa Social, que foi uma ideia muito promovida pela Ivone, mas também pela Filipina Quinelli, pelo Michel, né, e depois por todos nós, né, o Peter, posteriormente, com a questão a relação lá com Moçambique e tudo. E o laboratório foi essencial porque trouxe a questão da pesquisa para os alunos nossos de graduação, entendeu? Isso que era uma novidade. Uma foi novidade. Criado meados dos anos 80, eu já estava saindo, e era novidade ter bolsa de pesquisa. Exatamente. Porque no início não tinha, 81, 2, não tinha. Além das bolsas de iniciação, que eram poucas, o laboratório começou a conceder bolsas de pesquisa para estudantes de graduação, né? Isso aí foi uma revolução para nós, viu? Porque vários núcleos foram criados, né? E os alunos, isso naturalmente implementou a pós-graduação, porque os alunos que se formaram lá começaram a buscar pós-graduações e nós sentimos a necessidade de mantê-los, né, conosco. Então isso foi importante. E nesse contexto teve o programa com Moçambique, que nós tivemos durante 8 anos estudantes moçambicanos vindo. E nós fazíamos a seleção lá, eu fui 2 vezes a Moçambique. A Gláucia fala muito na entrevista dela sobre Moçambique, o Peter também. É. Mas como é? Você foi 2 vezes a Moçambique? Eu fui 2 vezes. Uma com o Colin Dart, que trabalhava na... Colin... era um bibliotecário, trabalhava no Rio, não estou me esquecendo agora o lugar, mas ligado à África do Sul, né? E eu fui com ele uma vez e outra vez com o Peter. E nós fazíamos a seleção dos alunos, e foi um programa belíssimo, porque nós fazíamos a seleção mesmo, então não tinha aquela coisa do filho do ministro, não sei o que, nada disso. Eu estava tentando me lembrar, se eu não me engano, que a primeira seleção e tal, mandavam as pessoas, mas perceberam que tinham que selecionar lá para não ter o bias de mandarem só os... Isso foi uma coisa do Peter, né? O Colin Dart era do Cândido Mendes, do Centro de Estudos Africanos, é Cândido Mendes, que foi comigo, né? Estava tentando me lembrar.
E lá em Moçambique, como é que você... Moçambique foi assim, uma experiência. Eu tive dois orientandos, dois orientandos moçambicanos. Um deles, inclusive, hoje é deputado lá pela Renamo, lá em Moçambique. E a outra era uma menina que era filha da principal líder, uma das principais líderes sindicais de Moçambique. Foi minha aluna aqui. E outros, né? O Manuel Macia, que foi aluno da Neide, atualmente que é vice-reitor da Universidade Eduardo Mondlane e tal. Então eles tiveram esse trabalho teve um desdobramento para Moçambique fantástico, né? E eles se adaptavam bem aqui? Se adaptavam muito bem aqui e eles eram... A gente fez boas seleções, então eles eram bons alunos. Eles eram alunos que tiravam notas altas, entendeu? Então, e passaram a ser muito... Tiveram uma recepção muito boa, eu acho, tanto por parte dos professores como dos colegas, foram integrados nos núcleos e tal. Mas né, todos os professores participavam ou era um grupo? Não, era um grupo de um programa... África Austral? África Austral, que o Peter fazia parte desse grupo, mas quem coordenava era, não sei se é Ivone ou Peter, ou os dois, enfim, foram eles que... mas no laboratório... O laboratório teve vários núcleos e nessa área de trabalho eu criei, junto com alguns alunos, o Núcleo de Pesquisas Sindicais, o NUPES. Né? E o AMORGE, o Arquivo de Memória Operária, foi criado nesse contexto também. Esse é o grupo, né, que fazia, né, a parte mais ligada ao trabalho. Né, no NUPES, o Marco Aurélio Santana fez parte junto comigo nesse momento, mas outras pessoas... participaram e depois ou viraram assessores sindicais ou depois viraram professores universitários e tal. Mas a ideia do NUPES foi, e a professora Paula Capelin também fez parte do NUPES, né? A ideia do NUPES era fazer um tipo de assessoria também como fazia no SED, só que pela universidade, né? Tinha a marca da universidade, porque o NUPES era da UFRJ e tal. Foi interessante. E conseguia? Porque dentro da estrutura universitária é sempre mais difícil viabilizar. Por um lado, tinha. Isso dava uma legitimidade, né? Uhum. Na hora que a gente ia fazer curso, porque era o pessoal da universidade. A universidade tem essa. É uma proteção, né, importante, né, nessas horas, por um lado. Por outro lado, nesse período também, que a gente começou a fazer isso, havia uma disputa muito grande política dentro dos sindicatos. Né? Depois do novo sindicalismo, o sindicalismo entrou em muitas divergências e tal. E aí houve um momento com muita dificuldade para fazer isso, porque o pessoal dos sindicatos começou a questionar, né? Por que esses caras vêm da universidade, pegam aqui esses dados deles, depois vão fazer as teses deles e depois não voltam aqui para discutir conosco e tal. Então, esse tipo de problema ocorreu. Mas foi uma experiência interessante, importante. Agora, sobre o IFIX, eu ia falar um pouquinho mais ainda, porque você entra em 79 e ainda não tinha sido criado, foi mestrado em Ciências Sociais primeiro, né? Isso. Que depois vai se transformar mais à frente no Sociologia e Antropologia. Primeiro foi Ciências Sociais, né? Tinha um lato senso antes, né, que virou mestrado? Tinha uma especialização. Especialização virou mestrado. E era mestrado em Ciências Sociais. Só que mestrado em Ciências Sociais pressupõe as três áreas. E a área de Ciência Política sempre foi muito precária nesse negócio. E nessa organização. E aí a CAPES visitou e falou, olha, vocês têm que mudar isso. Por que não transformar em Sociologia, né? Então teve todo o processo de convencer os cientistas políticos de serem professores do programa, mas não ter o nome no programa. E só que isso aí também teve um problema posterior, que foi o fato de metade do programa era de antropólogos e o programa se chamava Sociologia. Né? Então teve um problema posterior, primeiro com a ciência política e depois com a antropologia. Também visita da CAPES dizendo, mas se são metade de cada um, como é que é o programa? Então nós batalhamos, e é uma batalha... É uma tensão permanente até hoje, mas eu acho que isso que dá a riqueza do nosso programa. Nós começamos uma discussão de como combinar as duas coisas. Sociologia e antropologia. E vocês acham notável que é o caso de um programa
que nasceu de baixo e chegou ao 7, né? Pois é. Não nasceu o 7, porque tem uns que nasceram 7, as pessoas falam, vai cair, não vai. Vocês foram 3 para o 4, para o 5, para o 6, para o 7, né? Como é que foi acompanhar? Acho que é um processo, né? É parte desse processo. Que tem a ver com o laboratório, eu acho, né? Tem a ver com o fato de que nós, todos nós, de alguma forma, começamos a ter uma produção intelectual biográfica maior, começamos a orientar alunos e haver um desdobramento do nosso trabalho. E fizemos um trabalho também, eu acho, de substituição do corpo docente também. Substituição e de participar com mais intensidade nas diversas instâncias decisórias e tal, né? Tipo CAPES e muito NAMPOX e tal, né? E isso aumentou muito a visibilidade. Nós tivemos, naturalmente, problemas com a competição no Rio de Janeiro, é muito intensa, muito grande, na época, entre o IUPERJ e o museu, né? Então, isso foi... Houve conflitos, né, ao longo desse também teve, não vou me lembrar quando, mas... entre também a antropologia do museu e lá a antropologia cultural, né? Quer dizer... O museu, digamos, não foi favorável a essa incorporação, né? Então teve que haver toda uma discussão para essa incorporação. E o PERJ também, na época, uma época não se conformava do nosso programa ter passado para A, passou para A em sociologia, né? Não era nota até 7, né? E isso foi motivo de, enfim... Já após licença política não deu certo, né? Não, a ciência política já ficou fora, a ciência política, né? Extinta, né? Não sei. Acho que não fizeram novamente a... Fizeram mestrado que teve... Fez mestrado e foi... Nota 2 e foi... Nota 2 foi tirado, isso, né? Por que você acha que... Você mencionou a ciência política desde aquela época, assim, até hoje é uma área no IFIX, que, enfim... Conviveu sociologia e antropologia com todas as tensões, mas conseguiram fazer uma união do bem, vamos dizer assim, para conquistar alguma coisa. Convendo também com fronteira ali com historiadores, pessoal de filosofia e tal, mas a ciência política não encaixou muito. Não sei, fica à vontade de comentar. Não, eu acho que... quer dizer... Eles não conseguiram uma liga, entendeu? Embora tenha gente muito, né, competente e tudo, né? Mas tem uma passagem aí que eu acho que acabou não funcionando. E também uma coisa meio crítica, que acabou sendo crítica à sociologia e antropologia, que é essa coisa da excelência, esse pessoal ficar buscando a excelência, entendi, entendeu? Isso aí como uma crítica política. Entendi. Só que a pós-graduação não funciona assim, né? E aí o resultado é que acabam não sendo... Não sei se eu estou sendo justo, mas enfim, a impressão é essa. Muito... Eu quero voltar um pouco, né? Quer dizer, a gente vai e volta, porque os temas às vezes avançam na sua trajetória. Mas a gente estava falando antes da sua entrada no doutorado, né, de como esse contexto aí de finalzinho dos anos 70, início dos anos 80, essa questão do sindicalismo, né, a nova classe trabalhadora estava explodindo na academia e na política também. Mas antes de falar do doutorado propriamente, ia perguntar sobre a tua, vamos dizer, a filiação, participação, atuação política, estrito senso. Você tinha, se filiou, não? Como é que você se enquadrava nesse espaço? Certo. Que cobravam muito das pessoas, né? As opções. O PT, essa... inclusive, era Optei, né? O PT, Optei, era a marca de optar. O SED e nós participamos, assim, intensamente na organização do Partido dos Trabalhadores, entendeu? Em São Paulo e no Rio, mas por várias... Mas não assim, no sentido de... filiação e tal, nunca fui filiado ao PT, né? Mas todo o trabalho de organização e tal, nós fizemos bastante, como SED e eu também, né? O PT tem essa, vamos dizer, esse... Pelo viés do ABC, né? Claramente. Mas o PT, no momento de criação, formação, tem, vamos dizer, um influxo muito grande da questão da religião, tanto comunidades eclesiais de base, quanto também de um ecumenismo protestante. Isso. E vai ter também da esquerda, né, anterior, os intelectuais, vamos dizer, de esquerda, que vão juntar com, enfim, sindicalistas e a história do PT. É.
você entrava por essa tradição religiosa. Olha, a minha... Quer dizer, o SED, né? Quer dizer, eu entrava pelo SED, que essa coisa, sei lá, uma esquerda que tinha uma atuação via o espaço da igreja, uhum, católica e protestante, entendeu? Mas não era religiosa no sentido... Sim, de, sim, sim. Era da igreja. Proselitismo religioso, uhum, né? Mas o canal para participação política foi através daí, não foi através de nenhum partido que já existisse ou nenhum partido comunista nem nada, né? Mas você não chegou a se filiar, por exemplo, ao PT nesse momento, porque não queria opção ou porque não... Não, não achei necessário na época, entendeu? E acabei, ou também por falta de oportunidade e tal, mas participei de reuniões e tudo, mas nunca me filiei. Talvez tenha me filiado, mas foi há muito tempo, foi logo no início e tal, mas não me lembro, não sei nem mais número de filiação, de nada disso. Você chegou a pensar em fazer doutorado em outro lugar, que não a USP? Eu tive a possibilidade de fazer doutorado lá na Inglaterra. Eu tinha pensado alguém como Hobsbawm, então, né, na época. E não fiz essa, acabou não dando certo essa opção por questões familiares, por questão de, enfim, ter a necessidade de ter filho antes de uma certa idade, entendeu? Você tem o Tomás Emiliano. O Emiliano nasceu em 78 e o Tomás em 79. Então, isso impedia um pouco. Acaba, né? Complicado. Com criança pequena e tal. Mas, em seguida, eu fiz meu pós-doc. Fiz dois pós-docs mais extensos na Inglaterra, né? Foram também coisas muito importantes para mim em termos de discussão, né, teórica, de filiação teórica e tal, de pesquisa e também temos institucionais, porque foi a partir dessa ligação com a Inglaterra que eu coordenei durante um bom tempo um acordo CAPES British Council com a Universidade de Manchester, que permitiu que alunos meus e colegas fossem à Inglaterra e ingleses e britânicos viessem aqui. Esse acordo foi muito bem sucedido, teve vários resultados importantes, alguns alunos fizeram doutorado sanduíche. Eu passei um ano em Manchester, 95, 96. Eles criaram um centro de estudos, de trabalho sobre o Brasil, na Universidade de Manchester, nesse contexto, nesse período. Houve, depois de desdobramentos para a Universidade de Campinas e tudo. Então, essa década de 80, final de 80, quando eu estive no Instituto Latino-Americano, ao longo dos anos 90, essa conexão com a Inglaterra foi fundamental. E aí tem a ver com um dos principais pesquisadores, sociólogos do trabalho britânicos, ele é galês, na verdade, que é o Hugh Bynum, que é meu amigo pessoal, e que, a partir desse contexto, publicou no Brasil, pela editora Paz e Terra, o livro dele chamado Trabalhando para Ford, né? Que foi um livro relativamente revolucionário, foi muito contestado na Inglaterra, porque era um livro de um sociólogo que trabalhava com entrevista e tal. E aí o establishment britânico disse que aquilo não era sociologia, aquilo ali era antropologia, ou jornalismo, fizeram esse tipo de acusação. Né? Ele tem uma formação muito, muito próxima do Thompson, né? Inclusive conhecia o Thompson, e tudo, e fez um belíssimo trabalho. Thompson, Ip Thompson. Ip Thompson, porque tem o Paul Thompson da história oral que faz, né? Não, Ip Thompson. Voices of the Past. Exatamente. Também. Mas o Hugh Bynum fez um trabalho etnográfico fabuloso, passou, enfim, um tempo enorme na fábrica da Ford de Liverpool e fez um trabalho, mano, virou um clássico, foi publicado pela Penguin e tudo, né? E saiu aqui. Então ele... Enfim, aí veio aqui ao Brasil várias vezes, e esse convênio acabou tendo vários desdobramentos, e até hoje
né? Tem desdobramentos. E lá você mencionou o Robson, você encontrou com esses personagens. Exatamente. Chiques e famosos coisas, da área. As emoções, né, pessoais. No caso do Robson, eu estava no Instituto Latino, eu fui para o Instituto Latino-Americano da Universidade de Londres em 89, 91, porque os britânicos resolveram cobrar por doutorado, pós-doutorado. Era o Leslie Bethel que estava lá? Era o Leslie Bethel. Como diretor, né? Depois que ele vai para o centro. Foi muito, muito generoso comigo e tudo, me recebeu super bem. Mas a minha intenção era ir para Manchester. E aí Manchester resolveu cobrar £2,000, se não me engano, para as pessoas. E a Capes falou, não tem condição de pagar isso. Então eu acabei indo para o Instituto Latino-Americano, na Universidade de Londres. E aí estava subindo... Russell Square, né? Subindo a escada para a minha sala e vejo descendo minha direção o Robson, entendeu? Aí eu falei, será que eu estou vendo direito mesmo? E aí descobri que ele estava passando um ano sabático no Instituto Latino-Americano, né? E aí encontrei com ele na escada, falei, professor, grande prazer, estou aqui, estou vindo do Brasil. Aí, como é que foi minha entrada? O meu livro tinha acabado de sair pela editora Paz e Terra, né? O livro sobre a FNME, né? Estado Patrão. Aí eu falei, eu acabei de publicar um livro pela mesma editora que os seus livros no Brasil. E aí ele falou, interessante, vamos conversar. E aí marcamos uma conversa, conversei longamente com ele, falei, um cara espetacular, né? Ele manteve, né? Até morreu interesse pelo Brasil. Ele fez uma palestra com no Lula, Instituto, né? Ele fez uma palestra no Latino-Americano sobre pensamento social na América Latina, citando os principais em todos os países. Brasil, Argentina, Peru, entendeu? Foi México, foi varrendo. E cada um ele tinha uma cabeça, um cara incrível, né? Então, esse foi a minha coisa curiosa lá com ele. E indo em Manchester, eu tinha uma sala contígua, a minha, uma grande socióloga, socialista, feminista, chamada Sheila Rowbotham, né? Que era muito amiga do Thompson e tal. Aí um dia eu estava na minha sala e eu sempre falava do Thompson, curioso para saber do Thompson. Aí ela falava. Você quer ir visitar o Thompson, tinha falecido. Você quer visitar a casa do Thompson, a Dorothy Thompson, a esposa dele? Eu falei, como? Ah, vamos comigo, vamos pegar um trem, vamos lá na casa dela tomar um chá. Eu falei, vamos, claro, né? Aí cheguei lá, foi uma emoção, a casa do Thompson, né? Fui recebido lá e aí, essa coisa de tiete, né? Eu falei, para Dorothy, primeiro eu perguntei assim, por que que o Thompson nunca foi ao Brasil, né? Aí ela falou, porque vocês nunca convidaram. Como nunca convidaram? Shame on us. Shame on us. E aí eu falei, onde é que ele escreveu a história da classe operária? Aí ela me levou num estúdio dele, né, com a mesinha dele lá e tal, que ele ficava sentado escrevendo na máquina de escrever. Então essas minhas emoções particulares com esses grandes... Muito bom. E, enfim... Agora, vamos voltar aqui no teu doutorado. Você está entrando, você mencionou a greve da Fiat, né, de 81, foi uma greve de mais 40, de 42 dias, né? E aí que surgiu o teu tema? Como é que foi? Foi porque fizemos algumas entrevistas para poder, né, relatar o evento e tal. E aí foi quando apareceram essa coisa de geracional, que me interessou muito. E os operários da primeira geração começaram a ser chamados pelos operários da nova geração de reacionários, entendeu? Porque eles eram reacionários. E aí eu falei, como é que é esse negócio? O antigo era reacionário e os agora não são revolucionários, então isso me despertou uma curiosidade enorme. Os sindicalistas também tinham o novo e tinham os pelegos, né? Os antigos. Você tinha essa divisão do antes e depois. E naturalmente, no tempo de 64, o sindicato na fábrica foi ocupado pelo Partido Comunista, o pessoal que morava nas vilas operárias, porque era uma fábrica com vila operária, até na minha tese tem uma referência evidente e fundamental dos trabalhos do Zé Sérgio da Rosilene, né, sobre fábrica com vila operária.
Só que a minha fábrica era uma fábrica diferente, porque era uma fábrica estatal, então misturava o Estado, né, com... E também a presença dos comunistas de 60, pré-64 é muito intensa, e os comunistas começaram a falar que os operários que tinham vindo nos anos 40 para lá eram todos reacionários, todos católicos reacionários. Então aí começou comecei a identificar uma oposição, já que faz parte da história, né, da classe operária no Rio de Janeiro, entre os círculos operários católicos e os comunistas, né? Já vinha, porque o círculo operário, o Padre Veloso, da PUC, entrevistei o Padre Veloso e tudo. E depois, em 81, uma oposição entre o pessoal de uma nova esquerda com o pessoal antigo, falando mais do pessoal antigo. Isso tem mais a ver, talvez, com a disputa de hegemonia dentro da classe operária, não? Certamente. De estigmatizar, como diria o Goffman, o anterior como... Exatamente. Então, na época você tinha essa percepção ou isso eu achava, a posteriori? Não, aí quando eu comecei a pesquisar, a fazer entrevista com o pessoal das vilas operárias, eu fui mudando completamente a minha e isso no final das contas virou uma crítica à esquerda também, a forma como a esquerda via, né, a resistência, etc. Eu ampliei, né, a concepção de resistência fabril, para não ser só resistência fabril a partir de uma inserção partidária de esquerda e tal. Porque eu descobri que o pessoal que foi trazido do Nordeste para trabalhar na fábrica, que dependia da fábrica para morar, etc., construiu vários mecanismos de resistência, que apareceram em vários momentos, e principalmente, e também no período que a fábrica foi ocupada pelos militares em 64. Entendeu? A atuação deles foi ao contrário de traição da classe, apontar e tal. Agora, uma pergunta de leigo, né? Lembrando até das leituras de época, inclusive no seu curso. Como é que você vê a importância dessa perspectiva, vamos dizer, mais socioantropológica que você se colocou? Mas, por exemplo, Zé Sérgio, o Apor do Diabo, ele vai lá e vê que tem diferença entre o artista, tem diferentes categorias dentro, né, de uma coisa que, às vezes, fora dessa perspectiva socioantropológica, mais, vamos dizer, externa ou política, era visto como uma coisa mais homogênea, não? Não sei se... Não, dá... Que tipo, cara, retrospectivamente você vendo, a colaboração que teve em relação a uma perspectiva mais, vamos dizer, externa a esse mundo da fábrica, né, de dentro. Eu acho, quer dizer, tinha evidentemente diferenças, né, internas, né, a esse, porque a fábrica tinha o setor 30% da fábrica, dos operários da fábrica moravam na vila operária, então tinha toda essa influência tal da fábrica, que era uma coisa que criou também laços de atração de migrantes em outros períodos da fábrica, etc. Mas tinha também uma coisa que eu valorizei muito, que é essa coisa da fato de ser um operário fabril trazia também um certo orgulho de ser trabalhador e de ter um salário, de ser reconhecido, porque os trabalhadores da FENEMER eram reconhecidos, né, em Caxias, né, como eles andavam uniformizados, esse tipo de coisa. Então, isso é uma coisa contraditória com a perspectiva política de que, ao fazer isso, você é reacionário, você está respeitando cooptado, etc, etc. Então, a minha intenção foi mostrar que isso não era verdade, entendeu? Isso não se comprovava através dos depoimentos do pessoal e tal. Essa pesquisa é interessante também porque eu fiz uma pesquisa toda sem entrar na fábrica. A fábrica estava fechada. Então foi tudo através de reconstituição de fotografia, de muito documentação do Congresso Nacional. Houve uma CPI pela venda da FENEMER em que várias pessoas fizeram depoimentos longos sobre a fábrica. Então, uma boa parte da história da fábrica eu recuperei através dessa documentação. E, finalmente, consegui,
no Superior Tribunal Militar uma documentação muito interessante sobre o inquérito policial militar da FNME, com todos os depoimentos das pessoas e tal. Agora, Zé Ricardo, nessa época, também final dos anos 70, 80, começou a ficar muito forte no Brasil uma renovação no campo da história. A gente está falando mais nas ciências sociais, né? História dos vencidos, enfim, uma série de coisas começou a entrar, inclusive uma nova história do social do trabalho e coisas. Como é que você tem contato com essa vertente? Você falou, né, de autores. Na verdade, eu diria que minha tese de doutorado e tal é um trabalho de sociologia histórica. Eu acho que não dá para... claro que tem os componentes, os conceitos, né, da sociologia presentes, mas a presença, a importância da história nesse contexto foi fundamental. E também todas essas pessoas com as quais eu me relacionei na Inglaterra e tal, tinham uma percepção sobre a ligação das ciências sociais com a história muito forte, de não conseguir pensar. Past and present. Past and present, então, isso. Então, acho que até hoje, né, eu considero, embora os historiadores e os cientistas sociais muitas vezes fazem questão de mostrar as diferenças e tal, né? Mas eu acho que é possível, pelo menos nessa área de trabalho, acho que é quase impossível não ter uma conexão, não ter uma interlocução entre a história e as ciências sociais. Uhum. Né? Não vejo como, pelo menos no meu trabalho, não vejo como fazer isso. Agora, você também assume funções, por exemplo, SBS. Aí você tem quer dizer, você tem o campo, vamos dizer, da pesquisa do conhecimento, isso, que é muito íntero, multidisciplinar e tal. Mas também tem os departamentos, concursos, as revistas, né, sociedades e tal. Você, na SBS, você é secretário-geral, 91 a 93, junto com o Sérgio Adorno, né? Como é que foi assumir? A história com o Sérgio tem um pouco a ver com o Sérgio, né, uma amizade muito intensa. Já entrevistei, aliás, para o projeto também. Tem uma entrevista uma amizade de muito tempo, né? Porque a relação com o Sérgio começa, quer dizer, tem a ver com a temática, né, do crime e tal naquela época, mas também começa na SBS e nós temos um período em que nós fomos parceiros na CAPES, na parte de avaliação dos programas de pós-graduação de sociologia. Isso foi depois? Isso foi nos anos 2000, sim, de 2005, 2006 até 2010. Nós ficamos dois períodos de três anos, 2004 e 2010. Dois períodos de três anos, eu e o Sérgio fomos, ele coordenador e eu coordenador adjunto da área de sociologia da CAPES. Uhum. E isso foi um trabalho muito... Nós estamos escrevendo um texto agora que vai ser publicado sobre o nosso período, né, na CAPES. E eu acho que foi um período assim de um turning point, eu diria, porque nós conseguimos no nosso período houve um crescimento grande da pós-graduação em Sociologia e Ciências Sociais. Nós fizemos um trabalho de incorporação de mecanismos de avaliação que foram importantes, como a construção do Qualis periódicos e o Qualis livros. Nós defendemos muito o Qualis livros na época, né? E uma batalha assim muito intensa com o pessoal das outras áreas, né? Principalmente das áreas não humanas. Enfim, então eu e o Sérgio tivemos esse trabalho que foi, diria, que mudou um pouco a cara da pós-graduação brasileira. E você encontra um certo padrão de qualidade nas pós-graduações de sociologia, se associar no Brasil inteiro hoje, se for, tem, né, alguns princípios básicos e reconhecimentos básicos que são importantes para uma pós-graduação e para diante, né? Apesar da crítica que você já mencionou em outro contexto, de que correndo atrás de avaliação, de mérito, de ganhar, não sei o quê e tal,
É um processo que foi se consolidando e se tornando naturalizado hoje em dia, né? Quer dizer, é importante. Claro que não está isento de críticas, né? E porque existe imediatamente a crítica do produtivismo, etc, etc. Que é uma crítica real, eu acho, né? Porque e depois aí você começa a ver as multiplicações em função das exigências que existem hoje. Mas nada disso pode tudo isso pode ser modificado, né? E eu e o Sérgio sempre dizíamos que esses critérios eram critérios estabelecidos pela própria comunidade, entendeu? Então, quem estava lá éramos nós, entendeu? Então, eu ficava culpando, me lembro o pessoal ficava culpando a CAPES. Eu falei assim, mas CAPES o quê? Nós reunimos na ANPOX, nós discutimos critérios, fazemos reuniões com os coordenadores, né? E, de repente, a culpa era da CAPES, né? Então, eu falei, olha, CAPES... Somos então, nós. Se a gente se acha que não está certo, então tem que mudar nos determinados espaços e tal, para mudar e tal. Eu acho que a gente, que eu e o Sérgio fizemos, o Sérgio tem um desempenho muito importante assim, na minha liderança, né, nesse debate, e eu acho que eu fui um bom parceiro dele nesse processo, e eu acho também que foi nesse processo que o nosso programa de pós-graduação entendeu que o que tinha que fazer para ganhar essa. Daí você tem mencionado a importância dos professores passarem a participar dessas instâncias. Porque aí nós começamos a, né, participar. Quer dizer, não é para favorecer o programa, mas é para entender a lógica. A lógica e também interferir, enfim, colocar nossas ideias e tal, né? Então, acho que isso, esse período com o Sérgio foi importante. E eu, particularmente, não só através de GTs da ANPOX, né, desde muitos anos na ANPOX, no caso da ANPOX, né, que eu acabei transformei no final das contas em presidente da ANPOX, mas participei durante os últimos 7 ou 8 anos em comitês acadêmicos da ANPOX. Uhum. Então, não só eu fiquei com conhecimento através da CAPES como funcionava a pós-graduação no Brasil e conhecer os programas que eu visitei praticamente todos os programas, né? Como também como é que a comunidade se organizou, né, através da ANPOX em torno de novos temas, novas questões, etc, etc. Né? Eu acho que é um pouco essa intenção. Né? Agora, vou perguntar um pouquinho mais sobre a SBS, né? Sociedade Brasileira de Sociologia. Você vai ser secretário-geral em 91, 93 e depois vice-presidente, né? 2003, 2007. Como é que é a sociedade, né? Ela vive principalmente através dos encontros que acontecem? A SBS não é como a ANPOX, né? A ANPOX tem uma estrutura que funciona, com funcionários e tal. A SBS é na força dos seus sócios, né? E, diferentemente da ANPOX, são sociólogos que se filiam diretamente na SBS, enquanto a ANPOX são centros de pesquisa, então tão diferente. Mas o que eu me refiro em 91, 93, quando a gente assumiu, porque a gente foi um pouco a nova geração, houve uma interrupção na SBS, ninguém queria mais e tal. Quando a gente assumiu, nós resolvemos ter uma frequência, né, de encontros que possibilitasse, né, a discussão ir para diante, e a ideia do Sérgio da gente fazer durante os encontros da SBPC foi uma coisa importante, né? Porque aí as pessoas iam para a SBPC e participavam também do encontro dessa. Fizemos uma coisa paralela, não precisava dobrar recursos nem nada, nem espaços e tal. Uhum. E a partir daí a SBS cresceu muito, né? Sim, hoje se encontra agora em julho, nossa, você vai lá? Não, eu não vou estar, infelizmente não, mas o último lá em Porto Alegre tinha 1.000 pessoas, sei lá, 1.000 e tantas pessoas. Então, virou, assim como a ABA também, né? Eu acho que a BCP viraram grandes encontros, né, de ciências sociais. A ANPOX continua, a meu ver, muito importante. Pois é, deixa eu te perguntar, porque a ABA tem uma história mais antiga, consolidada, embora com interrupções. SBS, né? Se reconstrói como uma sociedade. A própria BCP, que tem uma história,
termina, depois volta, mas os encontros agora são grandes. É. Qual é a importância relativa da Ampox quando você tinha essas associações, né, disciplinares mais fracas ou menores? E hoje em dia, quer dizer, assim, vendo 30 anos de Ampox depois, né, hoje em dia, qual é a diferença? É. Nos anos 80 e mesmo nos anos 90, a Ampox era o grande centro, vamos dizer assim, das ciências sociais. Não sei se eu posso estar errado, a impressão de que hoje, com as sociedades, associações disciplinares, mudou o tipo de importância. Não sei, aí a sua experiência presidente da Ampox. Não, quando eu assumi a presidência da Ampox, o que se falava assim, não, a Ampox agora está ficando menos importante, tem menos gente e tal, não se confirmou no período que eu estive lá. Inclusive no ano passado, no encontro passado, que nós comemoramos 40 anos, praticamente batemos o recorde de assistentes em toda a história da Ampox. Por 3 ou 4 pessoas, a gente quase 1.500 pessoas se inscreveram e tal. Então, para mim, isso é um sinal de vitalidade, no certo sentido. Outra coisa é a procura, né, dos GTs da Ampox é absurdo. Cada GT que só pode ter 12 pessoas é 70, 80 trabalhos submetidos, entendeu? Uma coisa gigantesca. E eu acho que a Ampox tem esse papel de juntar as três áreas nos debates, nas conferências e tal, que é uma coisa fundamental, eu acho, nesse sucesso. Junta muito também gente do Brasil inteiro, para quem fora do Rio Eixo, do Eixo Rio São Paulo Belo Horizonte, é importante estar em contato. Né? Exatamente. Eu tenho pessoas que eu só encontro na Ampox. Se eu vou na SBS, é um pouco o nicho da sociologia, né? A ABA, por exemplo, quando algum tempo eu ia na ABA, um tempo que eu não vou, e eu vejo pelos resultados que tem pessoas que não conheço na ABA, entendeu? Né? E a BCP, em geral, é mais separado. E a Ampox reúne isso tudo junto. A ideia de fazer também uma gestão que é sempre compartilhada nas três áreas. Essa é um rodízio dos presidentes, né? Você muito importante, entrou no rodízio de sociologia. Sociologia. Agora é o Fabiano, que é da ciência política. Tinha sido o Gustavo Lins Ribeiro antes de mim, da antropologia. Agora, uma impressão minha também de Ampox, tendo participado das primeiras e tal, é que cresceu muito, vamos dizer assim, a base de recrutamento de pessoas propondo coisas. Tem muito mais alunos de pós-graduação do que nos anos 80. Então, essa correlação altíssima, né, entre número de propostas e GTs. É. Quer dizer, muito aluno de mestrado, doutorado, né, pessoas propondo. A Ampox criou um seminário, chama-se Seminário de Pós-Graduados, exatamente para atender esse tipo de público, porque cada vez tem mais ciências sociais, né? E está havendo também uma questão geracional, entendeu? Eu acho que, enfim, se a velha geração quiser apresentar trabalho a cada GT, não vai ter espaço para as novas gerações, né? Então, esse equilíbrio aí é um equilíbrio que a Ampox, eu acho que tem tentado fazer. Eu tentei muito fazer isso. Eu acho que está havendo uma mudança geracional, acho que o Fabiano é uma mudança geracional, entendeu? Porque o Gustavo é a minha geração e tal, antes do Gustavo foi a Maria Alice, né? E, enfim, então é a geração dos 60 para cima, né? E aí o Fabiano já é a geração dos 50 anos e tal, né? Isso. Eu acho que está havendo essa mudança, que eu acho que é uma coisa importante, e você nota isso também nas coordenações dos GTs, entendeu? Aquelas pessoas, né? Muita gente, as pessoas mais velhas já não vão mais enfrentar as curvas. Você começa a ver pessoas que você não conhece, mas quem são essas pessoas? Exatamente. Ah. Né? Olha, não, eu me lembro que nós, na hora da avaliação das propostas e tal, de vez em quando tinha lá, olha o Lattes desse que está pedindo para ver quem ele é, entendeu? Esse tipo de coisa. Acontece, né? Então, um alargamento de uma comunidade que era pequena, né? Agora, acaba sendo limitado, né? Porque o número de. Não dá para multiplicar o número de sessões e tal. Eu acho que a SBS, a BCP e a ABA acabam servindo de,
desaguadouro para necessidades dos alunos de pós-graduação Porque e tal. Podem ser mais elásticos, né? Lá tem o limite de Caxambu também, né? A velha questão de Caxambu. E Caxambu, pode sair ou não, quando sai Caxambu, não dá certo. Caxambu é uma que... E aí tem Caxambu o limite físico sai, de Caxambu também, né? Também tem isso. Não, já pediram, já houve, me lembro, recebemos um e-mail dizendo que o programa não ia mais para Caxambu, porque as pessoas ficavam enjoadas e era muito difícil, etc. Só que assim, a questão financeira é imbatível, não tem como, não tem... Todas as tentativas outras não funcionaram, como Caxambu tem aquela coisa das pessoas estarem juntas ali, tem uma série de vantagens. Vantagens. Né? Mas também tem esse limite que eu falei, não dá para fazer 80 GTs em Caxambu. Não dá. Na USP dá, na UNB dá, na FRJ dá. É. Agora lá não dá. Então isso mantém um certo, vamos dizer, padrão, mesmo tendo aumentado, mas chega no limite. E tem, né? Naturalmente, uma crítica de elitismo, etc, etc. Né? Acaba tendo de alguma forma. Que seria elitista. Bom, você foi até ano passado. Eu queria falar. Posso dar um tempinho para falar? Claro, temos. Eu queria falar um pouco disso que eu participei assim mais recentemente, né? Uhum. E algumas pessoas que foram também importantes, né, nesse processo. Eu fui editor da revista Estudos do Trabalho, da Associação Latino-Americana de Estudos do Trabalho, uhum, né? Junto com o Adalberto Cardoso. Então, que estava aqui hoje, encontrei com o Adalberto aqui no CPDOC, não sei, uma reunião. Parceria importante. E eu tive, quer dizer, o meu trabalho de pesquisa no momento, ao longo desse último década e meia, é um trabalho comparativo de três regiões no Brasil, que é o ABC, o Sul Fluminense e região amazônica, a região da produção de minério de ferro e ferro gusa na Amazônia. Uhum. Então, para isso, a partir daí, eu construí, e uma coisa que eu tenho muita satisfação, uma rede de pesquisa que se articulou a partir de projetos PROCAD, tá? Com a Universidade Federal do Maranhão e do Pará e da Paraíba, e projetos agora recentes da CAPES sobre desenvolvimento e tal. Então, e aí tem algumas pessoas importantes. O meu parceiro na USP, Universidade de São Paulo, é o professor Irã Jacomo Rodrigues, que é um parceiro de muitos anos, meu amigo. E agora, com relação a essa rede, o professor Marcelo Sampaio Carneiro, da Universidade Federal do Maranhão, que foi meu aluno de doutorado e que hoje foi coordenador do programa lá no Maranhão e que é coordenador de um GT na UMPOX. E o professor Roberto Veras de Oliveira, que é da Universidade Federal da Paraíba, também, e atualmente ambos são da diretoria da UMPOX atual, né? E são pessoas importantes nesse processo de ampliação da rede de pesquisa que eu... E aí formei também, tive um cuidado especial nessa questão da formação de novos pesquisadores, entendeu? Então, década de 2000, 2010, foi uma década que eu dediquei muito à formação de novos colegas, pelo pesquisadores. Pelo teu lado, tem uns 50 quase, já, de mestrando, doutorando. E alguns se transformaram em professores, né? Como Rodrigo Santos, que foi meu aluno de doutorado, Rafael Lima, que é professor, Rodrigo Santos, meu colega agora, o Rafael Lima, lá da Federal de Fluminense de Volta Redonda, a Marina Cordeiro, que é da Rural do Rio, o Marco Aurélio Santana, que foi diretor, uhum, diretor do IFIX, a Elaine Marlova, da UERJ, enfim, são... Estou citando esses nomes a outros também, porque esses se transformaram depois em professores e fazem parte dessa rede, né, dessa conexão que eu acho que eu construí ao longo desse tempo. Sem dúvida, você mencionou a tua experiência na avaliação, também em alguma medida também na UMPOX, na SBS acontece. Mencionou agora parcerias, né, com Maranhão, Pará, Paraíba. Quer dizer, como é que você vê essas ciências sociais fora do grande centro? Quer dizer, é grande centro, Rio, isso, São Paulo, Belo Horizonte, Brasília, Porto Alegre, sei lá, os grandes centros, Campinas, isso, claro.
fora disso, né? Indo para Eu acho que Maranhão, Pará, durante uma época, por isso que eu acho que esse período da CAPES com o Sérgio foi importante, durante uma época o olhar do Sudeste para o Norte e Nordeste era com muito preconceito, de que de lá não ia sair, né, nada de bom nível, etc. Eu acho que essa pressão da CAPES ajudou esses programas a se articularem. Essa conexão tipo PROCAD funcionou enormemente. Por exemplo, essas pessoas que eu estou me referindo aqui são pessoas de nível igual a qualquer pessoa formada no Sudeste, eu diria, entendeu? E são pessoas que tiveram experiência no exterior. Aliás, isso é uma coisa que eu também fiz muita questão de fazer com meus alunos, que foi forçá-los a ter uma experiência no exterior, de doutorado sanduíche. Então, vários deles passaram uma temporada fora. Então, isso ajudou muito, né? O acesso à informação também mudou muito, né? Porque nos anos 80, ou você estava aqui para ir no UPERJ, no museu, ver os cartazes na biblioteca. Isso. Ou estava fora, né? Hoje, com a internet, você tem acesso à informação e a livros e textos de qualquer lugar. Também... Não que prescinda de conversar, certo, encontrar com pessoas que são referência na área e tal, mas mudou isso, muito, né? Mudou. Você isso, nos anos 70, no estado do Nordeste ou do Norte, você estava muito mais isolado do que hoje em dia. E as publicações também, as revistas, né? Quase todos esses programas, com certeza por pressão da CAPES, resolveram criar suas próprias revistas. Aí o padrão de exigência das revistas aumentou. Então, todos os critérios básicos de uma boa revista, tipo parecerista, não sei o quê, todas elas passaram a adotar isso. Então, e também o Qualis, né, periódicos, na classificação, forçou, né, a ter um padrão, né, de qualidade nas revistas, que todos esses programas estão atingindo, estão atingindo, entendeu? Então, isso eu acho que é uma coisa que mostra que não, cada vez tem menos diferença nesse sentido, né? E eles estão também com um trabalho de formação muito intenso, muito interessante e tal. Também começou em anos mais recentes, como um movimento maior, acompanhado, pessoas, vamos dizer, desse centro acadêmico, fazendo concurso e irem se mudando para o interior antigo, né? Certo. E se estabelecendo lá, até por falta de espaço, de oportunidades no Rio, São Paulo e tal, e pessoas assumindo e ficando. Algumas vão e voltam, mas exato, muitas ficam, né? E passam a construir também, até com mais espaço, às vezes, para deslanchar sua carreira acadêmica, profissional, do que se ficassem aqui. Por exemplo, um dos meus alunos, Paulo Keller, doutorado, é professor na Universidade Federal do Maranhão. Foi para lá e ficou lá. Acaba reitor, como você... A ciência política, no caso do UPERJ antigo, foi assim, praticamente colonizou. Pelo menos metade dos programas que tem hoje são de ex-alunos que vão, ou pessoas que vieram estudar, né? Esse programa de intercâmbio que a CAPES criou, tipo PROCAD e tal, foram muito importantes, porque houve uma, assim como o CAPES British Council significou uma troca de professores britânicos brasileiros, o PROCAD criou esse mesmo mecanismo dentro do Brasil, entendeu? E não só entre professores, né? A gente recebeu e recebe alunos da pós-graduação deles para passar a fazer um curso com a gente aqui, entendeu? Então não é só o professor que vem, também alunos. Uhum. E aí tem contato conosco aqui e tal. Então eu acho que nosso programa cresceu muito, né, nesse sentido, né, e passou a ser referência. Inclusive, lá no Pará, eles mudaram o nome para Sociologia e Antropologia. O programa. E aí foram perguntar para a CAPES como é que a gente faz isso, e a CAPES falou: não, vocês olhem lá como é que o pessoal da UFRJ fez e copiem lá o sistema, porque foi assim que funcionou. Enfim, então acho que a gente também, essa coisa da sociologia e antropologia também deu um perfil um pouco diferente para o nosso programa. Uhum. Ele atrai pessoas diferentes do museu e do IESP agora, entendeu? Uhum. Porque é um pessoal que não quer uma coisa só antropológica. Só aquilo. Então isso é uma coisa importante para nós. Enfim. Tudo bem. Tô bom. Acho que a gente fez uma bela trajetória aqui.
Quer dizer, você está em plena atividade também, né? Tem seus interesses recentes. Tem uma pergunta que eu passei a fazer, de curiosidade, sempre gosto de perguntar, que é, se você tivesse que destacar um livro assim, que foi fundamental na tua formação, alguma coisa que tiver na cabeça, o que é que te vem a ser? Ah, o livro que te marcou. Não, certamente A História da Classe Operária Inglesa, do E.P. Thompson, né, foi um livro de referência, mas no Brasil, os trabalhos da Juarez Rubens Brandão Lopes, né, foram essenciais. Leôncio também, né, quem estuda trabalho tem que ler o Leôncio, o Martins Rodrigues. E, bom, e na sociologia, além dos clássicos, o Bourdieu, todo mundo lê o Bourdieu, né? Então, uhum. Não sei se Bourdieu... Não, perguntei uma coisa que tivesse sido o livro que você levaria para uma ilha deserta, assim, né? Os trabalhos do Thompson em geral, né? Por causa desse modo de ver a realidade e tal, acho muito, muito inspirador, né? Foi muito importante para mim, né? Claro que tem outras coisas, mas... Tá ótimo, uma ótima escolha.